Polícia de trânsito prende careta Sira na be contra código estrada. Mas que estrada direção na Embaixada de Portugal, no Palácio Governo Nian, Direção Nacional de Transporte Terrestre, monta ona sinais a tu careta lebele para e a fata refere, mas se lhe dá balão, continua para e a fata sirané, ou de viola sinais de trânsito na be monta ona. E a sexta semana, né, Polícia Secção Trânsito Município dele, Tun e a treino, ou de raçai careta nia sapa matrícula, não sabe careta nia roda, ou de aplica multa para motorista sira. E os sinais de balão que coloca dentro, proibido, ao estacionamento, significa que ele para. Pior liutan, mas é mais ir funcionário sira. Até nem mais ir halo. Quer dizer que né atitude de lá dentro. Se ida nem, mas não é só. Tudo los, é mais bem. Parte ministério é nevega, o departamento de serviço é nevega, mas tudo los, mas coloca o processo disciplinar, mas é maneira assim. Infração, polícia atua, usa a lei código estrada. Minha infração. Comete infração, selo multa. Mas internamente, e a regra, o regulamento, uma internal, já tem que colocar o processo disciplinar. Também, ainda não é tudo a atitude lá dentro, e para tudo a comunidade, que ainda não é lamerece, alô, é mais intelectual, é mais estado. Comandante Trânsito Nemos lamenta o membro Trânsito, ainda não é bem lori motorizada, polícia Nian, para e a trotuar letem. Rodi impede, é mais labele, lawain. Comandante ne promete bawin se la tolera motorizada ne be para ia recinto palácio governo nian. E ma sede niatu militar, niatu pentel ga, niatu polícia ga, ou niatu polícia trânsito ga. Quando nia contra lei código estrada ne, a hookers minuto ne nia contra lei código estrada, implementa lei código estrada ne bai mohoto ne. Tamba ne be, ohi tabo cirare, kari ke motorizada balo, usi polícia trânsito, ne be ma kalau nia kenar iha palácio do governo, ane sampata dorit. Oh, guys, call to buy tani ambe. Sesuai Premier Minister kare, ni ni ambe stasiunmen tu ni sal. Telah beli negar yang kata ni tam polis transit tu be salam mas kumu. Minyak kolek transit tam defender law lay. Law lay lah tetet sini. Salah ita tetet salah pakuri si. I salah hirak kata ni halon ni ni tiru law ni saya example. Kolek transit tu ka, oh members oknum members pentel ni ni dia saya example ni ateni. Para teratur ni labele, mas ni para ita ni masuk. Infração boa tida. Tur código estrada artigo 5/NEN/RIHUN/RUA/TOLU para careta contra sinais trânsito se selo multa dólar at nulo recin lima to dólar atus ida recin tamba se verifica mostro documento se reseloc. Napoleão Xavier, Zaime dos Santos, GMN.